Voltamos com Goiás no ar e um idoso de 74 anos desapareceu no centro de Goiânia. Ele tem Alzheimer e a família está desesperada. Eu converso agora com o Adriano Oliveira, que é filho dele. O Adriano vai falar um pouquinho pra gente como que aconteceu isso. Adriano, bom dia para você. Tudo bem? Qual foi o último dia que seu pai foi visto? Nayara, primeiro quero agradecer a vocês pela oportunidade de estarmos aqui divulgando essa situação. E quer dizer que foi ontem de manhã, a último momento foi tipo 8h50 da manhã, no centro ali perto do Teatro Goiânia. A última vez que ele foi visto pelas câmeras da Avenida Anhanguera ali. Pois é, do lado aí do Adriano que está falando com a gente tem as fotos do pai dele, né? Que desapareceu aí, as câmeras que ele acabou de falar. Seu pai tem Alzheimer, mas ele andava com alguma identificação, além dos documentos? Ele tem alguma carteirinha ou com algum, né, alguma mensagem da própria família que fala assim, olha, eu tenho Alzheimer, se eu estiver perdido ou confuso na rua, ligar para tal telefone? Ele tem essa identificação, Adriano? Nayara, infelizmente ele não tem, porque essa situação do Alzheimer, ela surgiu há pouco tempo. Então tem duas semanas que nós estávamos fazendo exames para ver o nível, o grau de dificuldade dele, né? Então o único que a gente olhava era esse reconhecimento de avenidas, onde ele trocava as avenidas ali no centro. Como ele mora no centro já há muitos anos, ele conhece a região. Só que às vezes a memória dele faz com que ele troque as avenidas. Então nós estávamos fazendo esse exame para ver esse grau. Por isso que ele até então não tinha nada com esse tipo de informação, infelizmente. Adriano, imagina o desespero, né? Porque é um senhor, a gente viu ali nas imagens, tem uma mobilidade boa, caminha bem, tem 74 anos, é ativo. Muito mas ativo. Mas o Alzheimer, ele causa preocupação, porque a gente sabe que causa uma perda de memória e uma confusão também mental, muitas vezes. Quando essa pessoa, esse paciente, se vê ali numa situação desconhecida, até mesmo de perigo. O que a polícia diz para vocês? Qual que pode ser a hipótese? Ele está na casa, né? Ele pode ter encontrado alguém que ajudou, ele pode estar nas ruas. O que a polícia falou para vocês? Nayara, por enquanto nós ainda não temos uma informação concreta da polícia quanto a isso, né? Tudo são hipóteses. Nós andamos na região até hoje, de manhã, às 2h e pouco da manhã. Tivemos informações na tarde de ontem que ele esteve ali na Avenida Anhanguera, que ele esteve também na Avenida Goiás, à tarde, parado ali, onde nós andamos. Mas hoje nós continuamos com as buscas ainda. Ele é uma pessoa tranquila, é uma pessoa calma, e essa situação de perca de memória torna ele fica meio nervoso assim. E aí eu acho que piora mais a situação para ele, né? Qual que é o nome completo dele, Adriano? O nome dele é Moacir Alves de Oliveira. Moacir Alves de Oliveira. A gente já faz um apelo para quem estiver assistindo a gente. Isso. Viu o seu Moacir aí, a fotinho dele, né? Às vezes a pessoa pode chegar e perguntar qual que é o seu nome, ele pode nem lembrar, né, Adriano, também. Mas, por favor, ligue para esse telefone. Por favor. Ou ligue para a polícia. Agora você que conhece ele muito bem, é filho dele, o que você pode... Passa pela sua cabeça como que ele pode agir numa situação dessa? O que ele buscaria? Buscaria um abrigo? Ficaria na rua? O que você acha que ele pode estar tentando fazer nesse momento? Nayara, é uma situação muito complicada de a gente medir essa resposta dele quanto a essa fragilidade, né? Tanto da pessoa dele com a questão do Alzheimer, quanto a situação que ele está em rua aí. Eu não tenho muita noção do que ele poderia, a gente imagina que ele poderia ir em algum hotel na região, no centro, poderia ir em alguma farmácia e poderia ficar parado. Ele tem uma mobilidade boa, conversa normal, uma pessoa normal, só que a memória recente dele, ela está afetada. Pois é, gente, esse é o seu Moacir ali do lado, ele desapareceu ontem. As últimas informações que o Adriano, filho dele que está aqui conversando com a gente, teve é que ele foi visto ali na região da Avenida Anhanguera. Adriano, então a gente faz esse apelo, imagina como está seu coração, né? Esperando difícil. Aí respostas, encontrar o seu pai o mais rápido possível. A gente segue também acompanhando e torcendo para que esse encontro aconteça hoje ainda de manhã, viu? Amém, Nayara. Muito obrigado por vocês, por essa porta aberta aqui, para a gente poder estar divulgando para a grande Goiânia. Nós ontem
nessa madrugada nós também colocamos a foto dele, um papel com a foto, com as informações no eixo Anhanguera. E qualquer pessoa que vê uma pessoa, um idoso, ele está com a camisa social vermelha, com a calça social. Então alguém vê o movimento dele aí, pode entrar em contato conosco, que nós já agradecemos vocês. Obrigada, Adriano. Obrigada, viu? A gente segue na torcida. Eu tenho certeza absoluta, com fé em Deus, o seu pai, o seu Moacir vai ser encontrado ainda hoje. Vamos torcer para que isso aconteça. Gente, você imagina o desespero, obrigado, né? Dessa família. É um senhor, é um idoso e tem Alzheimer. Então a família ainda fica muito mais preocupada porque ele não lembra das coisas, ele está confuso. Então ele está vulnerável nesse momento. Se você puder ajudar, mora nessa região, passa sempre nessa região para trabalhar, viu esse idoso, já liga nesse telefone que está aí na sua tela ou mesmo para a polícia, já ajuda demais. Fala, ó, a gente viu ali na Record, eu acho que é esse idoso aqui. Se não lembrar desse telefone que está aí na sua tela, pode ligar para a polícia 190 ou mesmo 197, que é da Polícia Civil. A gente vai ficar aqui, ó, torcendo para o seu Moacir ser encontrado.